isso? Que isso? Tem um cara! Fecha a porta! Fala galera, eu sou o Aibo Gol e no vídeo de hoje mais um episódio da nossa série de Minecraft, galera. E hoje estou aqui com o Pichu porque hoje nós vamos tentar finalmente construir a nossa primeira casinha. Espero que nós não morra pra bruxa, tomara que a bruxa não ataque mais a gente. Então se vocês estão gostando dessa série de Minecraft, galera, deixem bastante like aqui pra gente continuar trazendo essa série aqui pra vocês, beleza? E a gente tá precisando de um nome pra essa série. Então, dê um nome aí pra essa série de Minecraft aí nos comentários, que o melhor nome vai ser o nome dessa série, beleza? Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreva e ative as notificações para receber todos os vídeos que estão saindo todos os dias aqui no canal e deixe o seu like pra gente continuar trazendo essa série aqui pra vocês, beleza? Então, bora lá, já vou entrar aqui no meu realm de Minecraft. Eu entrei. Eu já entrei morrendo. Quê? É, eu já entrei morrendo. Não, Pichu, não morre. Joining world. Pichu. Ai, tá de noite, Pichu. Tá de noite. Nossa, tá tudo lagado. Nossa, tá tudo travando. Tá tudo travando. Aí. Ah, a galera falou pra usar o comando. É. Eu não sei. É comando Keep Inventory. Como que é que faz? É, barra Keep Como Inventory. Que eu tenho que apertar? T? Barra. Mas a gente não ativou o cheat, Bugou. Game Mode. Não, Game Rule. Você ativou o cheat, Bugou? Não sei. Deixa eu ver se vai. Olha lá. Game Rule. Keep Inventory is now set to true. Aí, beleza. Bom, pelo menos agora a gente, se a gente morrer, não tem mais problema da gente perder. Você ativou? Não. Ai, tem um bicho aqui. Tá me batendo. Tá me batendo, bicho. Me salva. Me salva. Ai, ai. Nossa, tem vários. Vem, sai. Eu não tenho nada. Nossa, eu vou morrer. Eu vou morrer, eu vou morrer. Nossa, eu tô pegando fogo. Ai, eu tô pegando fogo. Eu vou morrer. Ai, eu vou morrer. Come, come, come. Ai, me salva, Pichu. Vai, bate nele, Pichu. Vai lá, bate nele. Bate, bate, bate. Boa, boa, boa. Ufa. Eu tinha te dropado uma picareta, uma espada de ferro. Aonde? Ainda não tem inventário. Aqui. Beleza. Eu descobri. Aperta Shift F. Shift F. Não, I, não, I. Foi, foi, foi. Não, Shift F. Ah, funciona com Ctrl F também. É só F, é só F, é só F. Não precisa apertar Shift. É só F. Ah, tá. Ai, foi mal. Desculpa, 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 desculpa. Bugou. Ai, foi mal, foi sem querer. Sai daqui. Tá, o que a gente precisa fazer hoje, Pichu? A gente precisa começar a construir nossa casa pra gente não morrer, Pichu. A gente tá morrendo muito. O que você tá fazendo, Pichu? Bugou, olha Pichu, minha que você anda... Eu tô vendo. Pichu, para de fazer isso, Pichu. Para de fazer. Olha eu. Eu vou tacar essa pedra pra outra mão. Você tá fazendo marabalismo? Malabarismo? Malabarismo? Pra cá, pra lá. Que isso, ó? Em qual mão que tá? Direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Não. Tá, beleza, Pichu, vamos lá então. Vamos começar a construir nossa casa. Nossa primeira casa tem que começar a ser de madeira. Enquanto você pega algumas madeiras aí, Pichu, eu vou tentar. Quanto que pega madeira, né, Bugu? Eu vou tentar achar o quê? Eu vou tentar achar peixe. Aqui, achei. Peixe? Achei um monte de peixe. É, pra gente comer, pra gente não morrer. Eu tô sem peixe. Bugou, aqui, tem peixe aqui, tem peixe aqui. Peixe é animalzinho, Bugou. Mas, Pichu, senão a gente vai morrer de fome, Pichu. A gente ainda não tem plantação de nada. Me desculpa, Bugou, mas não dá pra fazer uma série sem maltratos aos animais, Bugou. É verdade, o Minecraft, ele não apoia o não maltratos aos animais. Galera, eu tentei, eu fiz tudo possível. Quê? Que isso? Que isso? O quê, Bugou? Tem um cara nadando com duas lhamas. Quê? Aqui, no lago. Aonde? Olha isso aqui, olha aqui onde eu tô. Vem aqui onde eu tô. Onde você tá? Eu não sei. Que isso? Ele é um villager que troca alguma coisa. Como que eu falo? Ele troca alguma coisa com ele. Clica com o botão direito nele. Botão direito. Ah, ele troca esmeralda por valley, planta, orange, package de... Quê? Não! Calma, eu tô morrendo afogado! Não! Nossa, quase morri afogado! Sai daqui, eu não quero comprar nada de você. Nem tem esmeralda, vou comprar o quê? A gente tem que matar ele porque ele tem laço. Ah, a gente mata ele? Pode matar ele? Não. Então, Bugou, não aconselho você a fazer isso. Por quê? Não bate nele. Por quê? Ainda não, tem que ter eu e você junto, Bugou. Eu quero ver como... Vem, pera. Não! Vai, Bugou. Calma aí, deixa eu... Por que eu não tô conseguindo comer? Aí. Deixa eu ver o que ele troca. É só esmeralda, a gente não tem esmeralda. Ah, ele troca... Tá pronto pro nosso duelo? Oi, amiguinho. 2, 1 e... Bate nele, bicho! Bate nele! Não! Ai, elas são... Que isso? Que isso? Elas estão atirando em mim. Que isso? São lhamas, Bugou. Ai, nossa, é só ficar atrás dele que elas... Ai, bicho, me ajuda a bater nele. Aí, morreu. Elas, o laço. Elas mataram
O laço, o laço, o laço. Você pegou o laço? Aqui o laço. Peguei o laço, peguei. Corre. Nossa, nossa. Eu vou morrer, Ai, eu também vou. Eu preciso de peixe. Peguei o peixe aqui. Nossa, deixa eu fugir. Sai daqui. Ai, ela tá atirando em mim ainda. Para de atirar em mim. Corre, bicho. Ufa. Corre. Ufa. Aqui, bugou. Salve. Cadê? Ai, não. Sai daqui, não. Ai, meu Deus. Tem muito bicho nessa floresta, bicho. Tem muito bicho. Eu matei ele. Nossa, tem muito bicho. Você. Nossa. Cadê? Ué. Calma aí. Ué, o que você fez? O quê? Você pegou ferro. Eu peguei um ferro daqui. Você, sim. Você nunca tinha pegado ferro, Bugu? Não. Bugu, essa vai ser a nossa árvore, Bugu. A árvore onde tudo começou. Então não podemos quebrar ela. Tá bom. Essa é a árvore. Tá bom. Não! Tô brincando, é brincadeira. Calma. Pera, Bugu, calma. Bugu, calma, Bugu, deixa eu comer. Minha mão, Bugu. Tá, Pichu, a gente precisa fazer uma casa, Pichu. Vamos começar a construir nossa casa, que daqui a pouco vai ficar de noite. A gente tá enrolando pra fazer essa casa e a gente não vai... Pra que serve o laço que eu peguei? Bugou, o laço serve pra caso a gente quiser, tipo, fazer... Querer um animalzinho, entende? Eu quero um animalzinho. Bugou! Quê? Eu acho que bugou... Ah, não tinha bugado não. Eu preciso fazer... Deixa eu fazer um negócio aqui pra mim. Eu quero fazer uma cadê? Uma pica... Ué, cadê onde que faz? Uma picareta de ferro? É. Ué, onde tem que... ferro, Bugou? Precisa de 3 ferros. Não, eu quero fazer de pedra. Eu preciso fazer um stick antes, é isso? Aham, precisa de 2 sticks. Tá, fiz 2 sticks. E agora, por que não ativou? Como assim? Bugou, coloca 2 sticks no meio, um embaixo e um em cima, no meio. Então, mas eu tô, mas não tá aparecendo no meu livrinho. Livrinho? É, no livrinho não aparece pra eu fazer, por quê? Clica, sabe aquela bússola que tem ali? Sei. Clica ali naquela machado e espada. Machado. Não foi, deixa eu ver. Não, naquele machado e espada. Não. Ué, não foi também. Livrinho, Bugu. Só tá mostrando pra fazer... Ah, agora foi. Eu não sei o que eu tava fazendo de errado, mas agora foi. Agora foi. Cadê o meu machado? Aqui, boa. Aí, pronto. Pichu, tá ficando de noite. Você tá percebendo, Pichu? Eu não sei se você tá percebendo, mas tá ficando de noite. A gente nem começou a fazer a nossa casa ainda. Quê? A Lema voltou pra cá? Ela tá querendo matar nós? Não mata ela. Deixa eu ver se ela vai me atacar. Ela vai me atacar? Ela não vai. Deixa eu ver. Cadê ela? Oi, Lema. Ela pode ser minha Lema, Bugu? Pode. Você viu que a cara dela parece que tem um rostinho na frente? Olha só que bonitinha. E se eu jogar o laço nela? Oi? Se eu jogar o laço nela, eu pego ela? Ela é minha, Bugu. Sai, Bugu. Ai, eu joguei o laço. Calma aí. Como... Não, Bugu. Clica com o botão direito, que nem eu fiz. Ué, mas o meu laço caiu no chão. Por que caiu no chão? Porque ela é minha, não é sua. Ela não gosta de você. Então eu vou matar ela. Não, tô brincando. Vem, vai, Pichu, pega a madeira, bicho. A gente vai fazer a nossa casa. Eu tô com 29 madeira. É, 29 madeiras não refinadas. 29? Então tá bom já, né? Bugu, acho que já tem um pack. Já tem 2 packs. Pack do quê? Pack seria 64 madeiras. Ah, tá. Essa árvore aqui a gente não pode quebrar, né? Que você também vai adotar tudo nessa série, né? Vai adotar árvore, não, vai adotar bicho, vai adotar bloco. Daqui a pouco a gente não pode mais quebrar mais nada no jogo, porque você quer ficar tudo pra você. Bugu, não pode quebrar a madeira, Bugu. A madeira é minha também. Não, Bugu, mas eu peguei a lhama aqui porque... Olha, eita, o que você fez? Olha o que a lhama faz. O que a lhama faz? Pera. Quê? Oi, Bugu. Você montou... Como que eu monto na lhama? Como que eu monto nela? Eu quero montar nela. Sai, Pichu, deixa eu montar na lhama. Ela gosta de mim, ela não gosta de você, Bugu. Então eu vou soltar sua lhama. Não! Foge, você tá ali... Ah, tem uma outra lhama ali, sai, eu vou pegar uma pra mim. Cadê ela? Cadê a minha lhama? Ai, cadê? Eu tinha visto, ela tava por aqui. Calma, eu vou achar ela. Vem aqui, eu preciso de um nome pra minha lhama. Eu peguei! Ah, eu peguei a minha lhama, que bonitinha. Vem cá. A gente não tem casa, bicho, mas a gente tem lhama. Tem lhama. Olha que bonitinha. Lhama. Vem aqui. Como que eu coloco ela aí no seu negócio? Como que eu prendo ela aqui? Aí, a minha lhama gostou de mim. Ai, que bonitinha. Bugou. Essa, a minha lhama é... Como que é o nome da sua lhama? A minha lhama vai ser... Vamos deixar os inscritos decidirem... Ai! Que isso? Não pode bater nelas, Bugu. Não foi você, não fui eu. Então, Bugu... Por que você deu um tapão na lhama? Desculpa. Não. Você deu um socão na lhama, tadinha. Se você bater na minha lhama, eu vou matar a sua. Olha o que ela faz, olha o que a minha tem. O quê? A sua tem um casco. A minha tem baú.
Deixa eu vou fazer. Cadê? Ah, tadinha, tá. Cadê as madeiras aqui? Não podia ter batido na minha lhama, Bugu. Calma aí, Bicho, vamos começar a fazer a nossa casa antes que a gente morra de novo? Eu vou fazer aqui, ó, uma casinha bem pequenininha. Acho que eu tô te vendo. Vem. Bora bater. Quê? Que isso? Tem um cara! Fecha a porta! Fecha, não! Ai, sai daqui! Eles estão atrás de mim agora! Bicho! Ai! Eu tô tomando dano! Calma, eu vou correr pra dentro da casa! Correndo. Você nunca vai matar meu amigo! Sai! Ai, eu fechei pra fora! Ai! Aí, pronto! Vem pra dentro da casa, Pichu! Quê? Como que ela tá me batendo dentro da casa? Cadê ela? Que isso? Como que você entrou aqui dentro? Que susto! E agora, como que a gente faz? A gente tá preso. Eu tive uma ideia. Abre a porta, eles vão entrar. Assim que eles entrar, a gente começa a bater neles muito rápido. Gugu, eu posso te dar um negócio? Gugu. Vai, abre a porta. Pera, Gugu. Pra você, Gugu. Que é isso? Ah, uma florzinha, que bonitinho. Agora me devolve que dá pra fazer corante. Dá pra fazer corante. Tô. Que bonitinho. Pega. Vai, eu vou abrir e a gente bate neles, tá? Ok. Um, dois... 3 e... Espera eles entrar. Calma, espera um entrar. A gente vai matar de um. Aí, bate nele. Aí, bate no outro. Boa. Pera, eu deixo outro bicho vir. Tenta dormir. Ixi, não dá, tem monstro perto. A gente vai ter que matar os monstros. Pera, olha pra lá. Não, bicho, você vai morrer. Vem pra dentro. Ai, eu bati na lhama. Que isso? Sai! Ah, eu morri! Não, a gente morre muito! Ai, meu inventário voltou, que susto, achei que não ia voltar. Bate nele! Aí, boa, Pichu. Pichu, acho que você se mutou. Vamos dormir. Ufa, foi. Meus amigos, que dificuldade. Bom, galera, vocês viram que é a nossa primeira noite aqui na casa. Que isso, Pichu? Tá fazendo malabarismo. Bom, galera, vocês viram que a nossa noite foi muito tensa aqui. Então, deixa aí nos comentários a nossa... deixa aí nos comentários o nome da nossa lhama, beleza? Um nome pra nossa série. E se vocês sabem o que a lhama come, também deixa aí nos comentários pra vocês ajudarem a gente nessa nova série, beleza? No próximo episódio, acho que a gente vai começar a sair e explorar as coisas por aqui, né, Pichu? Agora que a gente já conseguiu a nossa casa. Uma flecha na cabeça e uma na perna, Bugão. Pra mim não tá aparecendo. Tururu. É duas no braço aqui, Bugão. Olha aqui. Pra mim não tá aparecendo. Não. Bom, galera, então se vocês assistiram esse vídeo até aqui, já deixaram o seu like lá, tá precisando mais dois vídeos de Roblox ou Minecraft agora. Eu espero que vocês tenham gostado. É isso, vai lá e assiste que eles são bem legais. Muito obrigado, um beijo. Um beijo. E tchau!